galerinha do canal da S10 Piseiro, tô aqui hoje com a Toyota Hilux 2011 diesel 3.0 automática com 4 pneus zero, máquina com laudo cautelar. Bora ver essa bruta. Pega o seu veículo como entrada e parcela o restante nessa nave. Olha só a bruta. Se você procura uma SRV 4x4 automática 2011, agora você encontrou um canal que traz brutalidade. S10 Piseiro, compra e venda de veículos. As fotos das naves e tudo tá no Instagram com preço. É só entrar no nosso Instagram, S10 Piseiro. Você já é seguidor do Instagram também? Então pronto, então você já tá por dentro das fotos dessa bruta. 4 pneus em zero, X Bridgestone, brutas. Olha as naves. É máquina. Agora se você quiser um executivo 2011, Flex, 1111, Flex, chama o pai aí. Tem essa 1111 Flex aqui também para você. E pega veículo como entrada, faz troca. Olha só essa bruta. 3.0 automática com laudo cautelar. Te serve? Tá bom. Os pneus traseiros da Violenta aí, ó. Isso aqui é Hilux automática 3.0. Você que gosta de uma nave aí diferenciada, a altura dela. Ela tá suspendida. É uma caminhonete já trabalhada já. Não é uma caminhonetinha já normal não, ela tá toda trabalhadinha já, suspendida. Pra quem gosta de trilha aí, fazer uma bagaceira na trilha. Agora você encontra uma bruta Hiluxona com laudo cautelar na cor branca 2011 3.0. Se você tiver algum veículo que você quiser dar de entrada nessa caminhonete, manda no WhatsApp aí as fotos do seu veículo, o valor que você tá querendo nele, pra gente entrar num acordo. E leva essa bruta onde você tiver. Mato Grosso, Pará, São Paulo, qualquer lugar que você quiser essa bruta, nós combina, nós leva, nós combina frete, nós racha caminho. Aqui na S10 Piseiro o trem é desenrolado. Não precisa ter contra-cheque, trabalho de carteira assinado para estar parcelando uma nave dessa em até 60 vezes. Só chamar nós no zap aqui, 9923-6671. Segue a gente nas redes sociais aí, que é nave todo dia. Todo dia a gente tá trabalhando para estar trazendo vídeo de brutas aqui com preço especial para você que já vem acompanhando o trabalho, já é seguidor. E compartilha o vídeo. Na hora que você mandar mensagem para mim no WhatsApp, você compartilha o vídeo do veículo que você tá querendo, que é muitos veículos postados aí no canal, mais de 600 e pouco. Já compartilha para mim o vídeo de qual é o veículo que você tá querendo, da bruta que você tá precisando. Bora ver essa nave por dentro agora. É, e a nave já tá com o capuzinho aberto, laudo cautelar na mão, lacradinha, capô Toyota, laudo cautelarzinho tá na mão. É só nós combinar no preço agora. Agora você já tá vendo a bruta e você ainda tá em dúvida se você quer essa máquina. Agora nós vamos botar fogo nela aqui, escutar o barulho do motor dessa onça. Ar-condicionado digital, ano 2011, automática 4x4 3.0 Toyota Hilux 2011. Que serve? A Violenta? Chama o pai no zap aí agora, 999-23-6671. As fotos já tá no Instagram S10 Piseiro. Já é seguidor da nossa rede social? TikTok, Kawaii, Facebook, Instagram e YouTube. Tem desconto na compra de qualquer vez. Se você já for seguidor do nosso trabalho aí, já chama nós no zap, compartilha o vídeo do veículo que você tá querendo, que é pra gente entrar num acordo aí. Olha, Toyota Hilux 2011 automática 3.0. Olha só a nave. Olha os bancos de couro da bruta. Caminhonetinha, pelo ano, tá conservada. E aí? Bom? Olha aí a nave por dentro. Te serve? Vidro elétrico nas quatro portas, laudo cautelar na mão. Cambim automático. Olha o teto da bruta. Bora ver o KM dessa Violenta agora. Se te servir, é só chamar o pai no zap. 9923-6671, DDD62. Compartilha o vídeo, qual veículo você está precisando aí. Nós trabalhamos com todos os modelos de veículo. E é vídeo todo dia, às 19h25 aqui no canal. 218 mil km rodado. É o km da nave hoje. Bora dar partida nessa bruta. Ó,
A bicha já esturrou. A nave já esturrou. A nave já tá ligada. Bora ver se o ar tá funcionando da bruta. Se tá tudo funcionando. Pra você vir buscar essa violenta da onde você quiser. Que aqui tá com o laudo cautelar na mão, pai. Aqui tá no laudo cautelar na mão. Não adianta você ter medo, que aqui o laudo cautelar tá na mão dessa bruta aqui, ó. Calçadinha, quatro pneuzinhos zero. Olha aí a bruta. Serve? E vou fazer o preço dessa bruta hoje pra você, que já é seguidor do nosso... Essa aqui, o preço dela é diferencial, que ela já tá suspendida, né? Ela já tá modelizada aí pra você que gosta de uma trilha. E você ainda tá em dúvida de vir buscar essa nave? Agora é cartório e Pix, que a nave você já viu. Hilux 2011, vou fazer 126 mil. E se for seguidor, a gente pensa num preço especial pra você aí na compra de qualquer veículo. Pega seu veículo como entrada e parcela o restante até em 60. Bora partir pra outra nave agora. Já fica aí direto no canal, que vai entrar outro vídeo aqui agora de outra potência à venda.